Caraca, velho, tô morrendo de frio aqui, mano. Puta merda, eu vou virar um pinguim desse jeito, velho. Pois é, senhoras e senhores, finalmente está em minhas mãos aqui o novo moletom da minha loja que eu vivo falando e mostrando pra vocês. Porém, contudo, entretanto, agora vocês podem ver em primeira mão aqui, tá? Se você gostou desse moletom, confere a nossa loja, cujo link está aqui embaixo na descrição desse vídeo, e garanta já pra você uma roupa exclusiva de Friday Night Funk. Você pode pegar tanto moletom pra aproveitar essa época de frio que a gente tá vivendo atualmente, como também uma camiseta bem bonita. Além de um pôster também, caso você queira colocar na parede essa arte maravilhosa feita pelo nosso querido artista Defzera, tá? Então corre lá e garanta já a sua. Dito isso, meus queridos e minhas queridas, hoje é um dia mais do que especial, porque eu estou prestes a jogar com vocês aqui um mod que vocês me pediram bastante, que no caso é um mod aonde os mods mudam. Provavelmente alguns de vocês devem estar bem confusos agora, mas podem ficar tranquilos que eu já vou explicar. Basicamente, teremos muitas músicas aqui conhecidas e aclamadas pela fandom de Friday Night Funk, e vira e mexe, o mod vai trocar automaticamente. E especificamente os personagens dentro desse mod. Então imagina a seguinte situação: no caso de hoje, a gente vai estar tocando algumas músicas aqui da semana 7 do game, e em certos momentos específicos dessa música, os dois personagens que estão batalhando vão trocar automaticamente. E eu não estou falando somente nos modelos dos personagens, mas sim do vocal também. Ou seja, a música vai ter um tom totalmente diferente cada vez que se passa. Esses mods foram feitos por um indivíduo muito talentoso chamado Blanc, cujo canal eu vou estar deixando aqui embaixo na descrição. E sim, eu disse mods, porque essa versão aqui que a gente vai jogar hoje não é a única que existe. Inclusive, eu vou trazer semanalmente um mod diferente dessa parada aqui pra vocês. Até porque vocês me pediram muito pra trazer esse mod aqui, então aqui estamos. Esse é o meu presente especial para todos vocês que tanto pediram pra gente trazer essa parada louca aqui. Então, sem mais delongas, já deixa o seu like aqui nesse vídeo pra fortalecer o trabalho que a gente faz aqui nesse canal, porque afinal de contas são vídeos todos os dias sobre tudo mais um pouco, especialmente sobre Friday Night Funkin, e o seu like ajuda muito no crescimento do canal. E é claro, se você ainda não está inscrito nesse canal, se inscreva para não ficar de fora de nenhuma novidade. Dito isso, vamos partir então direto pro que interessa. Bom, senhoras e senhores, aqui estamos na tela de título dessa parada. Como vocês podem ver, nenhuma diferença muito drástica aqui, não é mesmo? Pois bem. Aparentemente, acho que eles não tinham muita coisa pra colocar na tela de título, até porque as músicas vão ser um apocalipse por completo, tá ligado? Bom, vamos começar essa bagaça aqui. Como eu falei pra vocês, a gente vai ver duas músicas aqui da semana 7 que foram colocadas aqui na parada, que no caso é a An... Eu não sei como pronunciar essa porra direito, tá ligado? E a Guns, que seria, no caso, armas e... Tá ligado? Acho que essa é a melhor tradução que eu tenho aqui. Bom, vamos direto aqui no Flipray, então. Cara, eu tô falando muito certo hoje. Vocês veem que o bagulho tá louco, tá ligado? Eu tô tão doente quanto esse mod aqui, velho. Bom, tem muitas músicas aqui nesse mod, tá ligado? Mas como eu falei pra vocês, a gente vai ter que focar. Porque, enfim, não sei se tem mais de uma música modificada aqui nesse mod especificamente. Inclusive a Animal e a Nerves, entre outras músicas, a gente vai fazer em outros vídeos. Como eu falei pra vocês, vamos fazer semanalmente essa parada aqui. Então, sem mais delongas, eu vou no hard aqui. E eu tô muito hypado. É muito bom ver a semana 7 numa forma que não vai demorar 10 horas pra carregar, que no caso é lá no Newgrounds, tá ligado? É bom ver no meu PC aqui carregando instantaneamente, tá ligado? É muito bom, agradeço demais pras pessoas que fizeram isso. Bom, vamos lá. Semana 7, pra quem não sabe, é provavelmente a minha semana favorita de todas, fora a semana do pico, claro, que foi muito marcante pra mim. Mas a semana 7 eu acho a semana mais épica até o presente momento. Então, vamos ver, eu vou tentar identificar mod por mod. Se eu não conhecer, você já sabe que eu não vou conhecer, tá ligado? Mas vamos lá, provavelmente eu vou falar bastante aqui, porque eu vou, ah, caralho, é tal, não sei o que. Enfim, vamos ver. Espero que não tenha crashado, né, porque tá tudo aqui. Ok, começou, vamos lá. Ok, começou padrão, Tankman vs Boyfriend. Essa música é muito boa, velho. Ô, o que é isso? O que aconteceu, velho? O que aconteceu aqui? Que é isso? O jogo tá ligando uma máquina, velho, de batimento cardíaco, velho? Como é que eu tiro isso, velho? Ok, não faço a menor ideia do que diabos aconteceu, mas enfim, eu reabri o jogo aqui, vamos ver se agora melhorou a situação. Vamos lá. De novo essa droga, velho! Como é que eu tiro essa merda, velho? Meu Deus, log, beat, bah!
Muito bem, senhoras e senhores, graças aos deuses da internet eu consegui aparentemente resolver esse problema, tá? Tudo que eu preciso fazer é digitar close toda vez que aparece a bosta da janela. E eu não posso errar, tá ligado? Basicamente, senão vai abrir a janela de novo. Mas enfim, ó, tá funcionando o bagulho, ó. Já temos a Sky aqui, tá ligado? Um mod proibido e polêmico. A ex-namorada, eu vou tentar não errar aqui, porque toda vez que você erra com algum personagem específico, ele abre a janela. Ele tá meio bugado, tá ligado? Mas ó, tá muito legal, a mãe e o pai já entraram no rolê. O senpai, senpai versão HD. Nossa, Mônica, velho, Mônica tá aqui também. Eita, peste. Caraca, o White. Olha, até o vocal é diferente, isso é muito bom, cara. Ai! Do nada aparece isso aqui, tá ligado? O bagulho simplesmente se aparecer do nada, eu tenho que arrumar aqui, tá ligado? Ó, o Rex. Eu vou ficar massacrando os botões, se lasque. Que isso? Que isso, rapaz? Que essa aí eu não conheço não, tá ligado? O pico padrão, né? Tá, essa aí é a N do mod recente que a gente jogou. Muito da hora. Cara, é legal ver como o cara até trocou os vocais do bagulho, ó. Pra combinar, temos aí o Garcelo. Revivendo os mortos aí. Ai, a Sarvente. Eita, Sarvente. Que saudade da Sarvente, não é mesmo? Caralho, o Ruvi, velho. Olha! Mexe até a tela, velho, pra combinar, mano. Só falta derrubar a igreja desse jeito, tá ligado? Ok, essa foi a primeira música. Foi bem rapidinha, tá ligado? Mas, cara, puta, que bagulho da... Mano, que bagulho da hora, saca? Fora os bugs que acontecem, porque obviamente esse mod não tá completo, tá ligado? Dá pra você ver que tem um monte de música misturada aqui e tudo mais, porque o cara ainda tá trabalhando nisso, no mod total. Dá pra ver que o bagulho funciona, tá ligado? Exceto por os bugs aqui e ali, mas enfim. Vamos na segunda música, então, que é a Guns, que seria armas no caso, tá? E vamos fechar isso aqui com chave de ouro. A gente conheceu praticamente todos, só não conheci aquela mina que ficou gemendo na música. Mas gostaria de conhecer. Diga-se de passagem, ela parece ser do mod do Pico, tá ligado? Pela identidade, eu não sei, mas enfim. Vamos lá, então, partir pra Guns e vamos ver quem que vai dar as caras aqui nessa bagaça, velho. Até que nosso conhecimento tá bom aqui, velho. A Guns também é muito boa, velho. Bora. Por que as músicas da Semana 7 são tão boas, velho? Ok, aqui já não abriu a janela, aquela janelinha chata. Eita, o pai aqui chegou pra meter a porrada, velho. A mãe voltou aqui. Legal que eles estão vendo a filha delas atrás cheia de arma e não fazem porra nenhuma. Ó, o pico. Sem pai. Eu vou ficar massacrando os botões porque eu não quero correr o risco de travar de novo. Garcelo de novo, tá ligado? Parece que são os mesmos que apareceram na outra música. A N, tá ligado? Só que agora você joga com os personagens que estavam do outro lado. Opa, esse aí é novo, velho. O Zard, cara. Caralho, o Zard. Quanto tempo eu não vejo o Zard? É o Zard esse aí, né? Aquele espantalho. O Skid e o Pump também são novos. Meu Deus. Tá, o White já tinha aparecido, tá ligado? Nice. Tá, essa aí eu não conheço. Eu não conheço essa. Eu não joguei esse mod ainda. Sarvente de novo. Linda, diva. Até o vocal fica mais leve, tá ligado? Quando ela aparece. Bonito demais. Esse mod tá muito da hora, velho. É legal porque eu sempre vi aqueles vídeos compilados, tá ligado? De mods trocando e tal. Eu acho muito da hora esse tipo de vídeo. Mas o cara transformou no mod, velho. Isso é foda, cara. Vamos explodir o campo de guerra. A ex-namorada. Ex-namorada clássica, velho. Seria mais legal ainda se a namorada ficasse puta quando ela aparecesse, tá ligado? A Sky de novo. Sky fofa. Infelizmente esse mod foi proibido, tá ligado? Fazer o quê? Paciência, mas ainda gosto muito desse mod. Caralho, velho! Olha quem apareceu aí, velho. O Trick, mano, do nada. Caraca! Trick tá puto com a Sky, velho. Tá puto com o cancelamento. Ai, caraca, o Rex de novo. Não é o dinossauro Rex. Nossa, velho. Olha o Trick tendo uma crise existencial lascada, velho. Nice, boa. Boa, terminamos super bem. Eu fiquei tão no desespero que eu fui massacrando todas as setas. Mas enfim, velho. Eu acho que, cara, isso aqui tá muito legal. Na moral, velho, eu acho que vai ter muita coisa ainda pra gente fazer aqui nessa parada, tá ligado? Temos novamente mais músicas aqui, só que eu vou deixar pra fazer isso em outros vídeos, tá? Pra gente poder fazer uma parada mais semanal, tá ligado? Para de fazer beatboxing, velho. Meu modo está morrendo, cara.
E este foi Friday Night Funkin', porém, onde os mods mudam, senhoras e senhores. Eu amei essa parada aqui, isso aqui tem um potencial absurdo, tá ligado? É literalmente o Vingadores Ultimato de Friday Night Funkin', velho. Uma mistura absurda de mods, e assim, seria fácil se o cara simplesmente trocasse os sprites de uma música pra outra. Na verdade, fácil não, né? Porque eu já seria difícil pra cacete. Mas o cara deu um passo além e trocou, além disso, os vocais de cada personagem, tá ligado? Isso é muito da hora, e dá pra você ver até quando o Ruby apareceu, tem os efeitos de tela, tá ligado? Cara, isso aqui tem um potencial absurdo e eu tô muito empolgado pra ver as outras músicas aqui junto com vocês. Vocês me pediram bastante por isso aqui, definitivamente valeu a pena. Então espero que vocês tenham gostado dessa parada. E semana que vem eu vou trazer mais um vídeo aqui dessa série de mods e a gente vai ver o que que vai acontecer, se a gente vai reconhecer pelo menos a maioria aqui. Pelos que eu vi aqui, eu acho que eu só não reconheci dois, tá ligado? Mas de qualquer maneira, vamos ver o que que os próximos têm pra nos oferecer. Dito isso, senhoras e senhores, eu vou me despedindo por aqui. Então se você gostou desse vídeo, já deixa o seu like maroto aqui pra fortalecer o trabalho que a gente faz aqui no canal. E se inscreva aqui se você ainda não está inscrito, pra não ficar de fora, porque são vídeos todos os dias sobre tudo e mais um pouco, especialmente sobre Friday Night Funk. Dito isso, senhoras e senhores, eu tenho uma metamorfose pra fazer, então a gente se vê no próximo vídeo, tá bom? Um beijo pra vocês, valeu, falou, até mais e tchau!